Achieved with CryEngine 3. For centuries, a devastating galactic war left entire planets in ruins. First, Atavirta. Then, the homeworlds of two sworn interstellar enemies. The brutal and savage Forcellian hunters. And the proud and stoic Kavosarian vanguard. When the Accord brought peace at last, the Kavosarians and the Forcellians were ordered to spill their blood in the arena. Soon, these episodes of lethal combat were broadcast throughout the galaxy as entertainment. A spectacle known as the Nexus Competition. Oi, oh, aí pessoal, firmeza? Mais um vídeo comentado aqui pra vocês, dessa vez o Game Nexus. É isso mesmo, o game se chama Nexus com Z, como vocês estão vendo aí. Na verdade esse game aqui ele é um remake de um game de 2005, também chamado Nexus, só que foi feito por uma outra companhia. Esse aí foi feito pela 3 Frolic, isso mesmo, publicado pela THQ, a famosa empresa THQ que já fez WWE, a série WWE, e vários outros jogos, eu nem vou dar muito destaque a isso. Bom, e esse game é muito interessante porque ele está na semana gratuita, isso mesmo, não, na verdade semana não, ele está no fim de semana gratuito do Steam, tá? Por isso que eu vou fazer vídeo comentado dele, porque eu posso jogar online. E você sabe como é que eu sou jogando online, não? Acho que vocês adivinham. Bom, nós temos Play Online, Bot Training, se você for um, que nem eu, um Noob, bot training só para você treinar, mas não quer dizer que você vai se tornar bom. LAN party, todo mundo sabe o que é, você joga pela LAN. Leaderboard, seriam os líderes, quem está ali no ranking. Seus achievements, everybody knows what that means. E options, como vocês podem ver, tem controls, vídeo. Eu sempre coloco em 1900, como eu sempre falei, 1920x1080, porque é bom. Eu vou colocar até o anti-analyzing. Áudio, ok, voice enable, né? Games, não tem português. Ora, bullshit. E aqui tem os crosshairs, seria a sua mira, o tipo de mira. É um genérico, né? Anyway. Benchmark, só para ver se a sua placa está boa, e é isso aí. Manual de créditos, não quero ver nada disso. Se for jogar online, é isso mesmo. Bom, primeiramente vamos ver o que tem aqui no online, né? Não posso já começar e falar assim, não, já vou jogar online aqui sem antes ver. Bom, nós temos Play Online Home, que seria essa página inicial aqui, que nós temos o Nexus Tournament. E você pode ganhar 10 mil dólares em prêmios. Interessante, mas... deve ser só lá nos Estados Unidos, infelizmente. Quick Match, se você quiser já ir para o multiplayer, não vou agora. Custom Match para você criar sua própria partida, todo mundo sabe como é que isso funciona, né? Não precisa nem ficar assim, tá. Nossa. O Bros Matches, só para você ver se tem alguma partida aqui. Player Options, aqui para você trocar o seu personagem. Eu escolhi esse carinha aqui, ó. Tem o Heavy, Medium, Light, seria a armadura dele. Heavy, né? Fazer o quê? Forcellian e Cavusari. Isso aqui, mas você já começa com Cavusari se você entrar nesse menu. Dynamic Mutator, se você quiser colocar algumas coisas aqui, mutações,
Seria algumas habilidades como Double Jump, Infinite Ammo, Decoy, pra você aparecer no lugar, na hora que você morre você aparece no mesmo lugar. E isso acontece, né? Você pode colocar várias coisas aqui. Eu não vou colocar nada disso, eu vou... normal. Player Stats. Bom, eu comecei agora, então não tem nada aqui. Porque eu instalei esse game recentemente, então é isso aí. Medals, não tem. Rank. Como é que eles adivinharam? Anyway. Bom, Quick Match. Vamos lá. Let's go. No existing game found. You're fucking kidding me. Browse matches. Vamos lá ver se tem alguma. Vamos ver se aqui Nexus 7 não dá. The password. I hate this. Eu realmente detesto isso. Ah, password! Vamos lá. Password vanilla. Ah, join. Não precisa de password. Vamos lá. Join. Ok, pessoal, eu não vou poder jogar multiplayer. Que porcaria. Vou no bot training mesmo. Bot training. Aqui dá pra você selecionar os bots. Aqui. Power options, se você quiser ir com, eu vou com qualquer um desses, mas se for no heavy é muito melhor. Custom bot match, se você quer um bot difícil, eu vou colocar no medium. Eu não quero um bot muito noob que nem eu. Bot number tá certo, 7, tempo limite, kill limit, anyway. Vai ser assim mesmo e vamos lá. Ok. Aqui bot match. Carreira, free carreira. Vamos lá jogar Nexus, não online, mas com bots. Só pra gente dar uma bisoiada. Ok, get ready, vamos lá. Ok, bom, como vocês podem ver, os gráficos são muito futurísticos. Opa, já me atacaram aqui. Aê, rapaz. Um sniper. Essas armas aqui são muito estranhas, mas e também é muito brilhante, como vocês podem ver aqui, os gráficos são muito... é cheio de brilho, sabe? É como se nós estivéssemos em outro planeta, praticamente. Ou se o jogo inteiro fosse baseado no Space Jam. Porque você lembra daquele filme Space Jam, que as pistas eram todas assim também. Uma cor bem... viva, né? Uma cor bem... bem forte, praticamente. É que assim. Volta aqui, ó. Não tem como pular. Ah, pessoal, vamos lá. Apareçam. Vou pegar os cordas. Rocket launch. Vamos lá. Vem. Ah, que droga. Já morri por um boot. Ah, meu Deus. Bom, pelo menos matei um, né? Ali que eu matei, né? Opa, acertei você, meu amigo. Ele me acertou. Duas mortes com boots. Ai, Thiago. Eita, me tentaram vencer. Foda. Vamos lá. Eu tenho várias. Ah, oh, tô na minha frente, eu não vi já. Mal mesmo, hein? Não adianta. Ah, aê, matou. Rocket Launcher. Opa. Ah, vocês querem. Opa, tem terceira pessoa. Como é que isso aconteceu? Bom, então, pessoal, esse game aqui. Damn it! Ah, que droga, velho. Oh, eu cliquei pra ir pela primeira pessoa. Como que eu fiz isso? Anyway, terceira pessoa. Vamos lá. Então, pessoal, esse game aqui ele foi lançado no dia 10 de maio. Estranho, ele alterna entre terceira e primeira pessoa. Eu não tinha visto isso antes. Anyway, então, esse game aqui. Ele está. Ele...
Ele foi lançado dia 10 de maio, está disponível pela Steam. E como está no fim de semana gratuito, acho que poucas horas agora, estavam 17 horas sobrando. Então praticamente 17 horas para vocês jogarem aí gratuitamente. Depois disso o game vai voltar a ser o seu status de game pago, e que você só pode jogar se você pagar. Olha só que coisa, não? O game pago é para você pagar o babaca. Então, é. Mas você tá ouvindo. Verônimo! Opa! Morri, velho. Caraca, eu morri 3 vezes. Dei 3 assistências. Uau! Um recorde. Pelo menos pro noob aqui é um recorde. Não há o que se explicar nessas horas. É lamentável. Lamentável. Eu até pensei que quando esse game apareceu na minha conta, acho que pra muita gente já apareceu nesse um game quando ele tá no Free Week, que aparece assim, Free Weekend Games. Não sei se tem essa... Porque sempre aparece algum game assim que seja free, ele aparece ali pra você instalar. Praticamente é pra chamar a atenção, né, que a gente faz isso. Ai, eu não sou, mano. What the fuck, man? What the fuck, man? Pera aí, ô. Ai, caramba. Uma sniper. Deixa o sniper trabalhar. Tem que deixar o sniper trabalhar. Então, pessoal. O que eu falo de sempre quando vem esses jogos aqui gratuitos, sempre aparece na sua conta. Então é bom sempre aproveitar, porque nós temos tempo limitado para eles. Uma vez apareceu, quem não se lembra de Call of Duty, Modern Warfare 3, Free Weekend. Ah, esse dia foi bom, viu? Mas não para o noob. Anyway, eu gosto muito de Call of Duty também. Imagina só, free to play. Matei! Uhul! Finalmente matei alguém nessa coisa. Ai, cacetada, viu? Puta merda. O que tá, atirando em mim? Cara? Aparece se você for homem, cara. Aparece se eu for cabra macho. Tá acabando o tempo. Matar o dia. Ah, amor. É. Vamos lá. Bom, vou jogar mais algumas partidas. Talvez eu consiga jogar uma multiplayer só pra mostrar pra vocês. Porque, bom, se eu sou noob aqui, imagina um multiplayer. Ah, mas eu não sei nem porque que eu me torturo tanto. Pô, eu quero. Para de se mexer, rapaz. Pô, eu sou noob, mas pô, me ajude. Para de se mexer. Ah. Bom, eu matei 4. Não, não matei. Pera aí, meus status estão meio esquisitos aqui. Pera aí. Caraca. E aqui. Tá. Pô, peguei uma sniper. Pera aí. You know what? I'm gonna get out. Sim, eu vou. Eu vou tentar aqui o online. Se não der certo.
Vamos tentar aqui. Eu vou no Quick Match. Vou jogar uma partida online. Eu joguei uma partida com uns boots. Os bots. Bots ou boots? Eu não sei qual que é. Boots eu sei que é bota, né? Sapato. Anyway. Eu vou jogar com. We're loading the game. Fuck this shit. Bom, então é isso aí, pessoal. Agora é hora da minha nota, certo? Nossa, eu já tô demais. Não, eu só joguei uma partida noob. Eu fui ruim. Eu olhei meu placar. E não era exatamente meu placar. Na verdade, acho que dá até pra ver o meu placar aqui. Não tem nada, porque eu joguei Boot Train. Bom, então é isso aí, pessoal. Agora é hora de dar minhas notas com relação ao game. Eu achei que o game foi bastante interessante. Os gráficos dele são muito bem elaborados, principalmente porque ele usa o CryEngine 3. Isso é muito bom, essa é uma engine nova. E ele é um remake de um game de 2005, como eu comecei falando aqui no vídeo comentado. Ele é um remake, e tanto que essa empresa 3 Frolic, ela considera esse primeiro game como Nexus Classic. Então é algo interessante você pensar assim, porque é a mesma coisa que Team Fortress 2. Porque a Valve criou Team Fortress 2 e ele virou Team Fortress Classic, o primeiro. Então, como por exemplo, se você hoje considerar o Counter-Strike 1.5 como Counter-Strike Classic, praticamente. Então é isso aí, pessoal. A minha nota pro game, eu vou ser até justo. Eu não vou ser injusto. Eu já vi várias revistas especializadas falando desse game, tanto que eu fiquei até interessado nele, nesse game. Lógico que eu peguei, instalei ele, não seria... Mas mesmo sendo noob nele, nossa, tô falando muito dele. Mesmo sendo noob, eu coloco a incrível nota de 8.0. É 8.0, é divertido, é bacana. Dá pra se divertir, dá pra passar umas horinhas. Ainda por cima que é free. Coloca o símbolo aí do free. Ah, aí sim, rapaz. Ele é free no weekend. Ou seja, free por um final de semana. Ou seja, só até amanhã. Então é isso aí, pessoal. Falou pra vocês e até a próxima.